Olá pessoal, ontem as redes sociais foram tomadas a respeito de um projeto que começou a tramitar aqui na casa, que falava sobre o Dia dos Pobres. Dia dos Pobres que foi instituído pelo Papa Francisco e durante a campanha da fraternidade foi colocado a instituição do Dia dos Pobres como ato concreto. Então nós propomos essa discussão para fazer um dia de inclusão ao pobre, às pessoas que estão à margem da sociedade. Como todos vocês sabem, eu trabalho há muito tempo com a dependência química, ajudando as pessoas que precisam de algum tipo de assistência, e essa era a intenção. Porém, diante da confusão que ficou em torno do nome, eu estou retirando o projeto para criar um dia da inclusão, um dia onde essas pessoas possam ter acesso a políticas públicas e a tudo aquilo que é direito delas como cidadão. Espero que você possa entender que a minha intenção sempre foi essa e divulgar nos grupos, nas redes sociais, que estou aberto sempre a qualquer tipo de discussão. Muito obrigado.